Só fica melhor, gente, só fica melhor. Hoje nós vamos trabalhar com algumas expressões dentro da série How I Met Your Mother. Eu sei que vocês amam aprender com séries e eu também. Então eu vim aqui para ajudar vocês a ter mais foco. E uma das séries que eu gosto muito também é How I Met Your Mother. And the reason is because it's really short, ok? Então, a razão também é porque é bem curtinho, tá? Os episódios têm entre 25 minutos, a média, né? Tipo Friends. Friends também é bem legal, porque é algo que você pode assistir toda hora, ali mesmo no celular, sei lá, indo pro ônibus ao trabalho, 25 minutinhos do seu almoço, não sei. É um momento que você pode investir aí, assistindo um episódio. E assim, no último episódio nós falamos sobre inglês com leitura e eu dei pra vocês um passo a passo para que vocês usem a técnica de shadowing, yeah? Que é você ir ser a sombra, né, daquele texto e da forma de falar e copiar, né, a forma de falar e enfim, dá pra fazer isso com música também. E hoje nós vamos fazer um passo a passo com séries, tá? Como é que eu estudo séries e tenho resultado, teacher? Bom, primeiro de tudo, vou te dar uma dica aqui de ouro, tá? Se você for no Google digitar, por exemplo, a série, o episódio que você quer e script, você vai ter aí o script de todo aquele episódio. Teacher, o que é script? Script é toda fala, tá? Então é como se você estivesse lendo uma história. Olha que legal. Eu vou deixar aqui pra vocês, nas descrições, um PDF, um link, na verdade, com PDF, pra que vocês possam ler, tá? Esse script. E olha só, nós vamos trabalhar com o script primeiramente. Nós vamos pegar o script e nós vamos ler as falas. E você pode usar as mesmas técnicas de inglês com leitura, tá? As mesmas técnicas de inglês com leitura, porque daí você vai até se familiarizando cada vez mais e vai ficando mais fácil de estudar, tá? Então você vai ler primeira vez, já vai marcando as palavrinhas que você não conhece, depois já vai procurando o dicionário, anota no seu caderno, e aí quando você for assistir a série, você já vai perceber o grande impacto que você vai ter, porque você já vai entender, ok? Porque você, aquilo já é familiar pra você, o seu cérebro já trabalhou uma base, ok? Então depois que você trabalhar com o script, você vai assistir a série, e eu tenho certeza que você vai ver muito, muito resultado. Dá trabalho? Dá, né, gente? Mas assim, é o que traz resultado, e nem sempre, o que é muito fácil e rápido, né, é o que vai te trazer mais resultado. Então, nesse caso, eu garanto pra vocês que vale muito a pena, e vocês vão se divertir, com certeza, porque daí, quando vocês estiverem assistindo, vocês vão entender, aí vocês vão ficar muito felizes. É assim que a gente aprende, tá? Com prazer, gostoso, né, sentindo que tem resultado, é a melhor forma. Bom, eu escolhi o episódio piloto hoje porque eu quero muito, né, começar uma sessão de inglês com séries aqui no canal. E eu tô trabalhando com Friends and How I Met Your Mother. E se vocês tiverem algum episódio que vocês sugerem, né, pra eu trabalhar aqui com vocês, deixem aqui nos comentários, porque eu vou ler todos os comentários, ok? Bom, e a primeira frase desse episódio é: He hates olives, she loves them. And in a weird way, that's what makes them such a great couple. Perfect balance. Weird way, in a weird way. Você viu que ele falou aqui, in a weird way. Weird é estranho, tá? Então, tipo assim, a gente usa como adjetivo. Por exemplo, he's very weird, né? Ou it's very weird, né? Nossa, isso é muito estranho, ok? Então, what makes them such a great couple? Então, what makes them? O que faz eles, né? Então, o que faz eles um casal maravilhoso, such a great couple, né? Esse such é pra enfatizar, né? Such a great couple, yeah? A segunda. So you chickened out like a little bitch. Olha só, essa aí é muito engraçada. Chicken out. Chicken out. Chicken out é quando você amarela, né? Nossa, então você amarelou, ele falou, né? So you chicken out like a bitch.
Ups, não poderia falar essa palavra, né, gente? Mas assim, você amarelou como uma mulherzinha, né? Tipo, que a gente fala, e é uma expressão, tá, isso. Muito legal. Eu tenho até uma história sobre isso. Eu vou deixar um card pra vocês aqui, ou aqui, enfim. Uma primeira vez que eu ouvi essa expressão, eu não entendi. Eu achei que era galinha, né? E eu fiquei procurando a galinha. Cadê essa galinha, gente? Hilário. Bom, as minhas pérolas do inglês. Vocês acham que eu não tenho pérolas de inglês, não, quando eu tô aprendendo? Pois é, gente. So, chicken out. Chicken out é quando você amarela, você perde a coragem de fazer algo, ok? So, phrase number three. Mark my words, you will never see that one again. Mark my words, né? Esse mark my words is like a, ó, anota minhas palavras, anota o que eu tô te dizendo. É uma expressão também, tá? Mark my words, anota o que eu tô te dizendo. You will never see. Futuro, will, ele usou pra enfatizar, né? You will never see that one again. That one again. Você nunca vai ver aquela lá de novo. Nunca mais, né? Que maldade, né? Esse é o melhor amigo que você precisa ter, gente. Lily loves him, you can't stand him. De novo, tem uma expressão aqui que eu gosto muito, que é you can't stand them. You can't stand them. Por exemplo, can't stand quer dizer eu não suporto, não suporto. Então tá ali, ó. Lily loves them. A Lily adora eles, ama eles, né? You can't stand them. Eles estão falando das olives, né? Então, tipo assim, you can't stand them. Você não suporta, né? Então, se você quiser dizer que algo você não suporta, você fala I can't stand it. I can't stand it. And number five. But that's the funny thing about destiny. It happens whether you plan it or not. Olha que legal essa, né? But that's the funny thing about destiny, yeah? The funny thing. A coisa engraçada é que, né? Ele colocou that's the funny thing about. Então, a coisa engraçada disso, né? Uma expressão também que a gente pode usar ali, ó. E o mais engraçado disso é que a gente era amigo. O mais engraçado disso é que eu paguei, né? Então, você pode usar isso. And that's the funny thing about, you know, being a good friend. Essa é a parte engraçada de ser um bom amigo, né? Então, basicamente é isso. It happens whether you plan it or not. E aqui também, outro chunk da língua, né? Happens whether you plan it or not. Então, acontece se você planeja ou não. Esse whether é se, né? Se você planejou ou não. You plan it or not. Então, it happens whether you plan it or not. Então, por exemplo, sei lá, aconteceu alguma coisa e você fala pra pessoa assim: olha, isso pode acontecer se você planejar ou não, ok? Então, basicamente, são todos os pedaços da língua, tá vendo? Que você vai usar no seu dia a dia. Então, só pra gente recapitular, tá? A melhor maneira é pegar o script, trabalhar lá novos vocabulários, os pedaços da língua, né? Chunk of language. E anotar tudo no seu caderno para você poder revisar, ok? De qualquer forma, eu vou deixar aqui nas descrições o link do script para vocês poderem estudar. Eu espero que vocês gostem muito. Eu já assisti essa season, mas eu tô assistindo novamente para que eu possa trazer mais conteúdo para vocês. E, gente, é maravilhoso como você aprende com os pedaços da língua, né? E, de novo, você pode usar. Lembra do vídeo que nós fizemos sobre shadowing? Shadowing. Se você perdeu, você precisa assistir esse episódio para que você entenda, né? O vídeo de ontem, por exemplo, o vídeo de hoje e alguns vídeos que vão vir ainda. Porque esta técnica de shadowing, de você copiar, né, uma forma de você seguir, né, um passo a passo ali, vai fazer com que você tenha muito resultado. E aliás, se você assistiu o vídeo e, enfim, e esse vídeo, quero saber se vocês estão gostando, gente! Preciso muito de um feedback, porque assim, é isso que me motiva a vir cada vez mais aqui e trazer coisas que vocês gostam, tá? E olha só, amanhã o nosso vídeo é sobre pronúncia. Será que vocês vão gostar? Será que vocês vão gostar? Enfim, eu estou aqui para ajudar vocês, não se esqueçam disso, vou deixar meu e-mail aqui para vocês. E também vou deixar aqui nas descrições os grupos de WhatsApp, vou deixar também o nosso grupo do Facebook, caso você queira se comunicar com a gente aí, entrar no clima de Let's Be Fluent. Nós estamos juntos nessa saga, ok? So, thank you so much. Não esquece de dar like nesse vídeo, deixar o seu comentário, se inscrever no canal, please help me. A minha meta é ajudar o maior número de pessoas possíveis, é por isso que eu estou vindo aqui todos os dias, tá? Para que você tenha um cronograma, para que você saiba para onde você está indo, que você se sinta seguro, né? Que você tem alguém aí com você, que você não está só, ok? Então, tamo junto, bora fazer esse negócio acontecer. And I see you next episode. Take care, later, alligators. Bye.